Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Márcio, autor do blog Diário de um Químico Digital. E hoje eu vou mostrar nesse tutorial rápido para vocês como podemos criar na ferramenta Genially uma unidade didática. Então eu vou entrar na minha conta do Genially. Aguardo alguns segundinhos, depende da velocidade de conexão. E eu vou vir nesse botão aqui, Create Genially. Então tem uma enormidade de formatos que a gente pode criar. Eu vou no Training Materials. Dentro do Training Materials eu tenho várias formas de unidade didática, mas a que eu quero mostrar para vocês é uma que tem um formato de um microsite e é bastante útil para a gente criar aulas bem estruturadas. Então vou clicar aqui. Aí eu espero carregar. Aqui está o esquema de cores e eu vou usar esse template. Bom, então ele já cria um microsite com todas as páginas previamente formatadas, obviamente com textos genéricos, né? Ele usa textos genéricos. Ok? Então, primeira coisa, aqui nesse canto a gente pode ver todas as páginas disponíveis no template. Aqui eu posso adicionar páginas extra, então eu posiciono na página que eu quero. Por exemplo, página de conteúdos. Não, conteúdos. Então, se eu quiser criar uma nova página, eu posso simplesmente clicar no botão azul, adicionar página, e aí eu posso inclusive escolher uma segunda página de conteúdos, ou terceira, ou quarta, por aí vai. Então, eu agora tenho duas páginas de conteúdo exatamente iguais, às quais eu posso editar o texto. Como que eu posso editar um texto? Então, vamos lá. Então, eu clico duas vezes sobre o texto. Ó, unidade de didática. E está feito. Uma outra coisa que a gente pode falar sobre edição no Genially é quando eu clico sobre um elemento, ele me dá quatro opções: bloquear para que não possa mais ser editado, arrastar, eu posso clicar sobre animação, que é a última opção. Então eu posso fazer animação de entrada, de saída, contínua ou quando o mouse se posiciona. Então, quando o mouse se posiciona, eu posso escolher o tipo de animação. Vou botar aqui float. Então, toda vez que eu passar o mouse em cima, ele vai flutuar. Mas a ferramenta de interatividade, a terceira, é a mais interessante para nós no momento. Eu vou clicar sobre ela. E aqui eu posso fazer com que ele vá para a próxima página. Então, next page. Então ele vai para o slide de objetivos. Certo? Então aqui eu posso editar objetivos. Bom, eu vou lá na página de objetivos. Então, aqui, mesma coisa, eu vou clicar em interatividade e ele me mostra que está programado para voltar à página anterior. Mas vamos supor que eu esteja numa página mais adiante. Ó, por exemplo, aqui, padrões de aprendizagem. Não tem nenhum botão de voltar, nem um botão de voltar à primeira página. Então, aqui nesse canto esquerdo, eu posso adicionar texto, imagem. Imagens, links para o Google Drive, para o Dropbox, links para sites. Posso adicionar recursos interativos. Posso adicionar elementos interativos e é aqui que eu tenho meu interesse. Eu vou colocar um botão desse tipo e vou colocar um botão desse tipo. Então, o que que eu vou fazer? Nesse primeiro aqui, eu vou colocar. Eu vou colocar a possibilidade de ele
virar um botão interativo. Vamos lá, onde é que eu faço isso mesmo? Aqui. Era só ter clicado, eu não tinha visto o menu. Então, interatividade. Eu vou fazer com que ele vá para a página. Qual página? A página anterior. E este outro botão, eu também vou fazer com que ele volte para... Opa, não. Eu fiz errado. Eu quero que ele volte para a página original. Então, vamos lá. Aqui. Interatividade. Vá para a página e eu quero que ele vá para a primeira página, que é a página Home. Vejam, apenas para recapitular, eu posso fazer várias coisas com um botão. E essa coisa que eu fiz aqui é para que ele volte para a primeira página. Eu vou clicar mais uma vez em interatividade, porque eu posso programá-lo. Vamos pegar um outro elemento interativo qualquer aqui. Vou transformá-lo em interativo. Vejam, eu posso fazer surgir uma janelinha de texto, uma janela explicativa, ir para uma página ou inserir um link. Então, assim, eu posso dotar meus objetos de interatividade com links. Bom, voltando então à edição. Aqui tem a possibilidade de colocar textos de vários tamanhos e por aí vai. Ok? Então, vou para as minhas páginas. Vou para a página principal. E aí, eu já estou satisfeito com a minha edição. Eu vou clicar nesse botão All Set. Posso mudar o título e a descrição. E ele vai transformar a minha apresentação numa apresentação que pode ser visualizada, baixada se eu tiver a versão paga, ou compartilhada. E aí, o botão aqui muda para Share. E eu posso copiar o link e enviar para outras pessoas. E isso encerra o nosso tutorial. Muito obrigado, pessoal.